PJ Power Heroes, we've got a situation on our hands. It looks like the villains are forming an alliance. Luna Girl and Night Ninja have both been after our reactors. Which means somewhere out there, Romeo's doing the same. Guys, I think the drone has found something. Ice World! And look who it is. Romeo! He's collecting crystals too! And he's got one of our reactors. If anyone's able to harness the true power of these reactors, it's Romeo. We've got to stop him. Right. We'll need to split up to recover all the gears and fuel reactor crystals. Everyone, into your PJ power pairs. Olá, amigos. Bem-vindos a PJ Masks Power Heroes. Mais um episódiozão aqui no canal. Vamos lá já para a primeira parte. E estamos no mundo do gelo. Vai ser o mundo do gelo. Deve ser bem escorregadio. Vamos ver o que é que nos aguarda aqui. Link na descrição. Contudão, meus amigos. Ok, bora. Jesus! Ok, super looping! Oh, apanhei uma máscara e fui quase sem querer! Jesus! Ah, fiquei ali bloqueado naquele bloco de gelo. Ok. Estas partes descidas estão engraçadas. Bem fixe. Descidas e subidas, estas partes que dão assim a voltinha. A voltinha. Oh, temos problemas. Temos problemas. Ok. Outro geyser de água enorme atrapalhando o caminho. Já sabes o que fazer. Pois sabemos, bora lá. Afinal não sabemos. Tocar uma pifarada. É tocar uma... Ah não. Ah, é poder de congelamento do geyser. Bora. Agora vamos nós. Prega a fundo. Toma. Ah, caraças! Queria ter passado ali por cima e não fui capaz. Passava aqui dentro, ó. Passava ali dentro. E se calhar até estava lá a máscara. Quem sabe? Olha, o presente já está. Então se calhar a máscara já não vai aparecer. Bora. Olha, máscara lhorra! Máscara lhorra! Mascaralhorra! Primeira engrenagem coletada. Bora, prega fundo, baixotes. Power Heroes, os heróis com muito poder. Os heróis com muito poder é o que se passa aqui. Ok, e agora vou para o Gecko e a flautista. Cuidado a andar no gelo, é perigoso. Estava alguém quer dizer.
Toma, robôzão. Para baixo. Escapei. Calma. Oh, ainda bem que voltei para trás, manos. Viram? Ok, aqui foi onde tinha estado. Oh. Ok, bora lá. Uma máscara, uma mascarilha. Escapei daquele robô. Oh, tá aqui coisas para apanhar. E aqui? Ah, segredo! Bem me estava a parecer que podia haver aqui qualquer coisa. Ah, eu já tinha estado aqui. Tipo... Não fiz foi aquilo bem, de certeza. Caraças, não é fácil acertar nestes gajos. Temos duas rotas, temos que escolher uma delas, dizia ali o lagartixo. Eu agora vou para cima. Só que aquela ainda é mais para cima. Toma. Thank you.
Erro. Apareceu ali erro 404. Ai, uma pedra no caminho. Poder da levitação. Ou vamos arranjar outro poder qualquer agora desta vez. Não sei, vamos ver. Se tem de ser com o poder da levitação. Não temos tempo a perder. Há que carregar aqui no quadrado a fundo para levitar a pedra. Escorrega para caraças. Ok, esta porta não tinha tempo. Man. Ali é a saída, não. Ah, já foste. Bora, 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 bora. Mais uma parede. Mas primeiro vamos aqui. Ou se calhar primeiro vamos àquele lado, porque ali está um botão, pode ser a saída. Não, vamos ver o que é que está aqui. Ali está uma porta fechada. Portanto, se calhar o botão é deste lado. Caraças, foi por pouco. Ah, estavas... escorregadio o chão demais. Ah.
dá pra passar aqui. Fogo! Pensei que eu caçava antes dele me acertar, mas afinal não consegui. Toma, palhaço! Bem, duas máscaras. Caraca, eu pensei que ele tinha acertado, mas já que parece não. Ok, bora. Não, parecia que havia ali uma passagem, estava até a ver ali um botão. Esta parte do gecko está bem fixe. Agora temos botão aqui deste lado, vai abrir daqui, não? Yeah. O caminho está aberto, não está? Tá. Até parece que quase não consegui acertar naquele gajo. Zaz e vira para trás. Passa ali e passa aqui. Timbas. Hehehe.
Tantos segredos para nós desbravarmos. Caraça, não consigo chegar ali. Ah, também tem de ir mesmo para cima, por outro lado. Por aqui não dá. Já está. Olha, é o fim. Mais uma engrenagenzinha. Para pá pá para pá para. Eu sou uma máquina. Eu sou uma máquina infernal de apanhar engrenagem. Ok, bora lá. Próximo. Erro 404 conquistado. Eu acho que isto são extras, tipo, níveis extra que vão aparecer no final. Ok, vamos para a corrida. Vamos para a corrida, zorra. No gelo, é voar. Não, ai, na água. Caraças, este veículo também anda em todo lado. Não posso tocar ali, não é? De certeza. E não salta, ok, na água não salta. Menos uma preocupação. Ah, mas mergulha. Ah. Ok, não salta, mas mergulha. Ok, máscara, estava debaixo d'água. Também não podia estar logo aqui assim acessível, fácil. Jesus, bati num bloco de gelo. Bati num poste de cimento. Há uma música assim. Caraca, parecia mesmo que era ali do lado que ele estava e afinal não. Bola. Ah, oh, falhei uma máscara, não dava com atenção. Não, meu. Já fiquei enervado de ter falhado a máscara, meu. Ok, chegamos a algum lado pelo menos. Bora lá, amigões. Falhamos uma máscara. Falhamos 105 cristais. Não foi bom, mas merece um super mega like na mesma. Tu não achas? Eu acho que sim. Bora lá, link na descrição com tudão.
Está bem? Não te esqueças. PJ Mascarados, Mundo do Gelo. Bora lá para mais um. E agora vamos com o Catboy, com aquela amarelinha que eu já não me lembro do nome outra vez. Fogo. É tigrona, tigresa. Mas é uma... Yeah. É... Ok. Cuidado que é perigoso andar no gelo, diz o menino gato. O menino gato não sabe o que diz. É perigoso para ele, meu. Para mim não. Ah! Apanhei um choque! É perigoso estas porcarias! Estes chonés é que são perigosos. Tem a mania que são muito maus e é bem difícil de acertar. É melhor lá ir em cima ver se há lá mais alguma coisa. Eu acho que é melhor, eu acho que é melhor. Eu acho que é melhor, eu acho que é melhor. E agora, atrás? Será que atrás há alguma cena? Não. Secret! Então, por cima tem uma seta ali a apontar claramente, a dizer que há ali uma cena que ninguém sabe o que é, porque tem uma seta como ponto de interrogação. Oh, ali escorrega. Oh, tu já não te lembras que isto é gelo? Oh. Mas é, isto é gelo, zig-zag. Isto escorrega para catano. E aqui não há mais nada. Ha! Mascarilha. Uma primeira máscara já está. Ok, a primeira máscara já está completa. Já está completa, não. Já apanhamos. Lá por cima há qualquer cena, meu. E cheia de cristais para sermos grandes, lindos e fortões, caraças! E nós andamos e viemos aqui por baixo. Mas nós já lá vamos assim, acho eu. Vou ter de voltar para trás, mas... Ia levando ali com os lasers. Ficava ali a laserada toda. Ficava toda laserada. Ah, pois. Eu bem parecia que havia aqui alguma coisa. Já não me lembrava que já tinha aqui andado. Às vezes quando apanhamos os cristais todos em certas zonas aparece mais. E aqui há uma cena. Podemos ir que aqui está tudo limpinho. Já não há mais nada, é mesmo por baixo, ok. Quer dizer que podia ter ido logo primeiro por cima e ficava logo completa a cena, não é? Ah!
Mas pronto. Olha, está ali um portão que não conseguimos passar. Vamos ter de chamar ajuda. Oh, pera. Ah, não. Ok, é só o mauzão. Pensei que estava ali os cristais. Cristais. Temos de dar a volta pelo portão e arrebentar com robôs. É isso, Catboy. É isso que temos de fazer. Eu sei. Eu sei que é isso que temos de fazer, meu. Evita estar a pensar que é outra cena. Poder do Deus Consular! Meu, lá em cima não se chega. Só se chega se tiver aqui à frente um caminho para ir lá. Era este caminho. Catboy é bem fixe. Tem este poder de... Parece o Flash. Flash Boy. Olha, nem sei se há jogos do Flash, meu. Amiguinhos, tem de haver, de certeza. Se vocês souberem se há jogos do Flash, já sabes. Deixa já aí na caixa dos comentários que eu vou tentar trazê-los aqui ao canal. Por acaso eu curto bem o Flash. E nunca encontrei nenhum jogo do Flash, meu. A sério, nunca encontrei. E se calhar é, e se calhar é bué da fixe. E se calhar é muito fixe mesmo, não é só bué da fixe, é muito fixe mesmo. Secret! Secret found! Eu estava a dizer em inglês, secreto encontrado. Limpinho, tudo limpinho aqui. Catboy, ah, eu curto bem mesmo jogar com Catboy. Tens duas rotas. Pelo menos aqui tem máscara. Agora vamos a esta rota. Aqui não há mais, não, não. Era mesmo para vir para a rota de baixo. Como é que eu vou lá buscá-lo? Ah, é por aqui.
Deve estar quase, eu acho que são 1000 cristais que há no máximo aqui neste episódio. Oita no caraças, falhei 5 cristais. Falhei 5 cristais, nem consegui perceber onde é que eles estavam, amiguinhos. Ah, pois é. Faltam só 5. Com presente e tudo, com direito a presentes, porque eu sou bom. E quando um gajo é bom, tem direito a presentes. É isso, não é? Eu acho que é. Ok, e agora já nem sei quem é que é a dupla que falta. Ah, ok, é a corujinha. Corujinha, corujinha, corujinha! Rebenta com eles todos! Quem é que vai começar? Ok. É óbvio que vou voltar para trás. Por ali não há nada. Uou, estava espinhaços a cair do teto. Diz que para aqui há segredo, temos de ver. Era a mascarilha. Ok. Caraca, havia aqui uma passagem secreta, meu. Eu estou sempre a disparar, porquê? Por fogo. Eu estava a dizer que estava sempre a disparar, porquê? Porque assim não ficava, não sofria dano, mas tenho sofrido aí para caraças. A sério, eu não toquei naquilo, meu. Eu não toquei naquilo, eu vi. Eu vi e sou testemunha. Balões? Vamos rebentar os balões. Ok. Tipo, é balões minas. Explosivos. Mas eu acho que eles têm confetis lá dentro. Eu acho que eles têm confetis lá dentro. Balões confitados. Ok, agora estamos com a corujinha. Então, olha. E a caraças, olhem para isto, nem se consegue perceber onde é que ela anda, ó. Assim ninguém me consegue atacar, meu. Eu sou muito rápido.
com caraça, não vem logo ali duas vezes dano. Ali qualquer coisa. Ah, é bem, parecia. Eu estava a ver ali um cristal atrás. Imagina-te aqui com esta rapidez toda, ó. Ah. Olha para isto. Ia com caraça, escorujona. Já nem é escorujinha, agora é escorujona. Se alguma merda. Eu não tinha acabado de dizer o que ia para dizer, não é? O que eu ia para dizer a primeira vez é que se alguma porcaria daquelas me acerta outra vez, parte o comando a meio. A meio, Césio! Ela anda louca! A coruja anda louca! Anda louca, mas rebenta com eles todos, eles que se ponham a pau. Eles que se ponham a pau. E que agarrem num pau para dar aqui nas cruzas, senão vai ser o caraças. Bora. Vamos embora. Agora é boss. Agora é boss, amiguinhos. Bossão, super mega likezão. Ok, é aqui. O boss do mundo do gelo. Ah, primeiro temos de tipo... temos de chegar lá ao pé dele, não é? Já. E agora é na água. Tipo, na água em vez de dar para saltar... dá para mergulhar. Viram? Assim. Temos que ter proteção. Ah, caraças. Nem era isto que eu queria dizer, mas ali também foi falta de atenção. Quer dizer que temos que estar com atenção para ver quando é que aparece o símbolo da máscara. Para apanharmos a máscara. Man. Desviei-me do arco, parece que foi mesmo. Parece que tinha medo do arco e de... ah, aqui não há máscara, se calhar. Pois é, de boss. Aqui não há máscaras, é mesmo só para chegar ao boss. Ai, ok, não tinha turbo. Cristal maluco! Havia máscara, havia! E não apanhei, que era submersa. Oh. Oh.
Caraca, aqui fiz para saltar. Enganei-me, mas apanhei a máscara, vai. Ui, suspense. Give it up, Romeo. You're outnumbered. Outnumbered? Ha! I don't think so, Ice Cub. Allow me to introduce you to my little friends. Okay, that's a lot of bots. Whatever your evil plan is, you're not gonna get away with it. Well, I'd like to see you stop me. PJ Power Heroes, attack! Woo! Be careful, everyone! You call that a snowball? Ai, caraça! Corujinha, arrebenta com isto! Hey, Romeo! Fancy a race? Gotcha! Well, this is my territory! Woohoo! Give it up, Romeo! You're no match for the PJ Power Heroes! Oh, how wrong you are. You see, I've stolen one of your reactors already. I've got everything I need for my secret plan. All this stuff was just a bonus. Now, if you don't mind, I've got evil schemes to complete. Oh, isto correu mal. Não correu tão bem como esperávamos. Mauzão está contente. Seguinte. Super mega like, subscreva, ativa o sino das notificações. Fica aqui mais um episódio concluído e uma missão concluída. Adeus e até à próxima. Fui!